Olá a todos, eu estou passando aqui muito brevemente só para falar para vocês um pouco do nosso e-book, né? Ele está agora disponível na Amazon e você já pode comprar ele, né? O preço, estou colocando o preço bem mais em conta, né? No momento, vocês podem enviar feedback se vocês acham que o preço está alto ou como é que tá, vocês gostaram do preço. Mas eu queria basicamente falar brevemente, assim, eu não tenho Kindle, né? Eu não, nunca usei Kindle, então eu não, para ser totalmente sincero, eu não, assim, eu usei o simulador da Kindle e o simulador é muito legal, sabe? Eu gostei muito das formas como funciona. Eu estou gostando muito, por exemplo, publicar o próximo e-book, vai ser em inglês o próximo, mas é sobre artigo de programação de computador. Mas esse aqui eu tenho um carinho especial porque, como já comentei em outros vídeos, esse aqui tem trabalho do meu doutorado, sabe? O meu doutorado foi sobre... eu fiz um modelo matemático para controle de peso e, somente por curiosidade, o trabalho foi premiado, né? Recebeu uma premiação na Itália, entre melhores trabalhos na área biomédica, lá da área de Abruzzo, onde que eu fiz o meu doutorado. E algumas coisas legais do e-book, né? Por exemplo, uma das coisas mais legais o autor decide se ele quer habilitar ou não, né? Isso é uma escolha do autor. Na verdade, eu habilitei duas funções que são decisões do autor. Uma das funções é que eu permiti que vocês emprestem o livro, né? Essa função é muito pro autor um pouco perigosa, porque facilita facilita assim, pirataria, mas eu queria muito que o livro atingisse um número máximo de leitores, então eu deixei habilitada a função de emprestar, que é o seguinte, que se você comprar o livro em forma do Kindle, né, você pode emprestar para quem você quiser, quantas vezes, então eu acho bem legal, eu estou super aberto, vocês podem mandar comentários sobre como ficou o livro, como foi a experiência. Escrever o livro foi um desafio, um pouco cansativo, né? Escrever, assim, se concentrar e escrever um livro é um pouco cansativo. O livro tem 250 páginas, né? Assim, foi um processo pouco a pouco. Essa versão está em português, talvez no futuro vai haver uma versão em inglês também, né? Eu estou com uns projetos sobre programação MATLAB ou programação em Octave. E muito provavelmente vai ter algum e-book nessa direção de modelos matemáticos na medicina e na biologia, usando ferramentas como MATLAB e Octave. Então é isso, pessoal. Eu passando super rápido, só queria mostrar para vocês, eu estou muito entusiasmado com o livro, ele acabou de ser lançado, tem 4, 5 dias que ele foi lançado. E como ele é um e-book, né? Esse é meu primeiro e-book, né? Mas eu já descobri que você pode editar, né? Você pode editar quando você quiser. Então, você me enviando feedback, me enviando comentário, eu posso ir melhorando. Mas aqui você tem uma só por curiosidade, se você for na Amazon, tem uma amostra do livro, você pode ver lá a amostra, algumas páginas, tá vendo? Você vê algumas páginas. E tem também uma amostra na Academia Edu, né? Que é do prefácio. Eu também vou procurar preparar algumas aulas especiais pra gente, para poder discutir o livro, aí vocês podem... E se vocês gostarem, vocês podem comprar o livro, que é uma forma de dar suporte ao meu trabalho. Então é isso, um abração a todos, e é super rápido esse vídeo, só para falar um pouco sobre. E vocês encontram todas as informações na página da Amazon. Na página da Amazon você tem todos os detalhes. Eu também estou trabalhando para poder colocar mais funções no livro. Por exemplo, umas funções que eu estou testando algumas funções novas. Então talvez no futuro vai aparecer para vocês algumas coisas legais. Que a Amazon tem essa vantagem, né? Você tem várias técnicas que você pode usar ali, que eu estou gostando. E eu também usei muito, estou fazendo uma mistura entre videoaulas, né? Que é da Udemy, e Amazon, que é para livros. Então, eu acho que vocês vão gostar, e eu adoraria receber o feedback seus, como foi a experiência, se vocês gostaram de ler. No futuro talvez vai ter uma versão impressa. Eu já registrei o livro, está registrado na Biblioteca Nacional do Brasil, está registrado na biblioteca, já recebi o número, tá, o número do livro está dentro do livro. Isso quer dizer que no futuro poderá haver versões em outras plataformas. Você pode me falar a plataforma que você mais gosta, qual é a plataforma que você curte, né? Que aí talvez eu veja a possibilidade de publicar em uma outra plataforma que vocês tenha mais, que vocês gostem. Mas a Amazon é famosa, né? Quem não usa a Amazon? Então, assim, abração a todos e boa leitura.